Desculpe o atraso. Apareça no escritório de novo. Que novidade. Feliz Dia dos Namorados. Comprou meu presente? Claro que não. Eu nunca compro. Você é um péssimo namorado. Mas eu fiz macarrão. Tá com fome? O cheirinho tá ótimo. Tá. Ela troca de roupa e volta. Gostou? É, meia boca. Que injustiça. O mundo é injusto. Lembra do nosso primeiro encontro? Sim, você com aquele cabelo horrível, credo. Ah, é pra relembrar então? Pode ser. Eu não tenho nada pra esconder daquela época. Nem os 50 quilos a mais. Ah, é? E o que você me diz daquele cavanhaque bagaceiro que você usava? Aquilo era estilo. Estilo? Menos, Eduardo. Bons tempos aqueles. Sem preocupações, sem contas pra pagar. Sem ninguém pra matar. Sem o quê? Você lembra quanto tempo faz isso? Não posso falar com a boca feia. Seu idiota, você não lembra. Se eu lembrasse, seria o namorado perfeito. Falar em perfeito, perfeito, eram essas viagens que a gente fazia com o pessoal, lembra? Ah, nos divertia pra caramba, lembra daquela história, aquela... aquela mesmo. Oi? Falando contigo? Oi? De trabalho, tem que fazer uma ligação. Tá bom, eu tiro a mesa então. Essa era a surpresa? Essa é a surpresa. Quer casar comigo?